Autoriza o árbitro, rola a bola. Muito obrigado pela sua companhia, audiência. Arrascaeta por ali no levantamento. Everton esperou uma segunda bola, aproveitou a Arrascaeta. Na primeira finalização para o gol, Paulo Souza gostou. Gabigol está se desentendendo ainda com o zagueiro ali dentro da área. Autorização para cobrança. Ali pelo meio, desvio, saiu a segunda bola batida para o gol. Ela passa por cima e vai embora. Olha como volta toda a linha de zaga do Flamengo. Bem colocada ali atrás. Acompanha o Santos, a bola vai para fora. Argote, você falou que é um árbitro experiente, né, Simão? É um árbitro experiente, um árbitro calmo. Teria uma linha de cinco. Everton, pé esquerdo, bateu firme ali para dentro da área. Hasta Buruaga conseguiu cortar, a bola passa ali pelo meio do campo. São os primeiros 6 minutos, 0-0 no primeiro tempo. Retoma aí a posse de bola, o time do Flamengo já parte com velocidade. Gabigol tentou se deslocar, apareceu, bateu pro gol! Dele, Gabigol, é do Flamengo! Se apresentou, ficou como opção ali pela esquerda. Traz aqui para mim, pedindo o Gabigol. A retomada com Bruno Henrique, mas se entendem bem demais. Gabigol tá lá! Saída lá pela direita, Reboledo. Olhou para a área, Sampedri espera por ali. Fuentes Alígda se apresentou. Aí a chance, botando na área. O toque de primeira, vai entrar, é gol Católica. Empata o jogo no primeiro tempo. Bola jogada para dentro da área. Demorou para o sistema defensivo fazer o corte ali. Olha, Sampedri esperando. Orellana dá um toque de primeira ali. O Orellana, de primeira. Sampedri domina e bota lá dentro. Everton, na linha de fundo, cruzamento, olha o gol, passa por cima da batida. Arrascaeta, com a chegada de Thiago Maia, começa a se soltar um pouco mais. O combate, Felipe Luiz acompanhando, escorregou para fora, patinou, Sampedri ganha um presente ali na área. O desespero do torcedor e do Arão, que sai, escorrega, fica no chão. Bruno, pé direito, bate firme e a bola para fora. Aí não ajuda nada. Olha o toque na frente, vai para cima. Ouviu o apito aqui, Bruno Henrique. Era a devolução ali daquela cortesia, né? Aquela assistência do Bruno Henrique. Protege, não perde, Arrascaeta girou bonito, que belo passe, vai Bruno, Gabigol dele, Gabigol de novo, Bruno Henrique de novo. A dupla está de volta. Ninguém segura, Bruno. Gabigol, bota lá dentro, tá lá. Clique no vídeo que está aparecendo no meio da tela para assistir o jogo completo. Lembrando que só estará disponível quando o jogo estiver acabado. Deixe seu like e se inscreva no canal. Obrigado.